Agora, primeiro, a Débora Bergamasco para gente conversar. Quero muito te ouvir, Débora, sobre esse ponto. Novamente, Elon Musk investindo contra Alexandre de Moraes. E como é que fica essa repercussão? Olha, ele fez uma ameaça de publicar agora informações secretas de como Alexandre de Moraes estaria violando a Constituição, pedindo uh, informações confidenciais de pessoas que uh, usaram determinadas hashtags. Essa, na verdade, de onde vem isso, Muriel? Sabe que no começo do jornal você me perguntou isso, eu fui atrás e aí eu descobri, tá? De onde vem isso tudo? De uma reportagem. De um jornalista americano, mas que fala português, é Michael Schellenberger, não sei como fala o sobrenome dele, me desculpem, mas é isso. É, que diz que Alexandre de Moraes pediu a funcionários do Twitter, antes do Twitter ser comprado por Elon Musk e virar X, que pedia para eh, revelar informações sobre usuários de, que de, usavam determinadas hashtags e que isso seria uma censura e que isso eh, estaria focado em pessoas de determinado espectro político, que seria, obviamente, dos bolsonaristas, da direita e tudo mais. É muito importante ter cautela, inclusive, na leitura desse tweet. X, não sei como fala, é, do do Elon Musk. Por quê? Porque é uma acusação muito grave em relação ao ministro Alexandre de Moraes, dizendo que ele está violando a Constituição. É uma coisa é Liberdade de expressão, outra bastante diferente é você acusar de crime, um crime gravíssimo, sem provas. Ele disse que vai apresentar as provas agora. Lembrando que uh, Elon Musk eh, vive fora do Brasil. Né? Então ele, ele tem tem a empresa dele tem, deveria seguir determinadas decisões judiciais no Brasil e ele está dizendo que não vai seguir. Então realmente essa crise escalou. E eu fui conversar com ah, deputados, senadores e aliados de Jair Bolsonaro. E muitos estão online, viu mesmo, domingo na hora do almoço, e estão chocados Atentos. com essa publica <laughs> Exato, estão chocados com essa publicação. Ficou todo mundo assim, embasbacado com essa, essa última postagem que você acabou de ler, prometendo revelar essas informações. Está todo mundo em compasso de espera, e eu já trago uma uma apuração muito quente aqui para você. Opa. Muriel e para os nossos assinantes, que é a seguinte: conversei com parlamentares e dependendo do que ele revelado, que Elon Musk trouxer nessa. Publicação que ele promete trazer, já estão prontos para pedir, seguindo a orientação de Musk, já estão prontos para apresentar ao Senado um pedido de impeachment de ministro, do ministro Alexandre de Moraes. Seria o primeiro? Não. O segundo? Não. O décimo pedido? Não. O vigésimo? Também não. Até porque tem mais de 20 pedidos, segundo o levantamento do fim do ano passado do portal 306, Poder 360, que dizia. Que no fim do ano passado já havia 21 pedidos de impeachment contra o ministro Alexandre de Moraes. Nenhum vingou, todos parados no Senado. A gente sabe que, apesar de ter, um, ter pautado algumas discussões que vão contra, que contrariam os interesses do STF, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, ele é. Uma pessoa de um perfil moderado, ele não é uma pessoa que se deixa levar pela onda, né? Pela pela turba, mas ter pedidos de impeachment ali na gaveta, no escaninho, é, esperando para a qualquer momento dar um start, nunca é bom, nunca é confortável. E dependendo do que vier, pode acirrar a discussão. Mas lembrando, Muriel, são acusações, é, são pelo menos é, é, acusações graves, né? Porque ele diz que o ministro chama de vergonha, diz que o ministro Alexandre de Moraes é, está violando a Constituição brasileira, que ele, que, cuja função dele é defender e que ele vai trazer essas informações e essas provas. Olha, é preciso ter muito cuidado, ficar muito atento. O governo está acompanhando uns passos atrás essa toda essa manifestação a gente já falou sobre isso na nossa outra entrada mas os bolsonaristas estão acompanhando ultra atentos estão muito atentos porque porque é um discurso que converge com o que eles vêm falando há anos né durante o governo bolsonaro então é o seguinte precisa ter calma precisa ter cuidado vamos ver o que vem e sempre para todos Ministros do Supremo, bolsonaristas, petistas e qualquer cidadão. Primeiro a presunção de inocência. É isso, sempre importante lembrar. Obrigada, viu, Débora?